Havia 150 pessoas naquele avião. Por que eles bateram só em você? Se eu soubesse o motivo, eu não seria espancado, né? Tava procurando o que no avião? Então me conta o que você sabe. Não vamos nos encontrar de novo. Você estragou o meu plano. Eu tava pensando em te convidar pra jantar hoje à noite. Você é muito rápido, né? Se gosta de ir devagar, vou desacelerar. Mas como é que eles vão chegar na Índia? Os diamantes vão estar conectados com o GPS. Vão ser rastreados a cada segundo, antes de decolarmos e depois. Mas quando o avião estiver a 9 mil metros, ninguém vai ficar sabendo de nada. No céu, o GPS vai perder o sinal. Esse voo foi sequestrado! Fala pro seu governo. Vamos levar os passageiros com a gente. Tá fazendo o que aqui? Essa brincadeira aqui é diferente. Senhor, isso parece uma coisa muito diferente. Exatamente.